Olá, boa tarde a todos. Todos são bem-vindos. Eu sou o professor Paulo José dos Santos. Estamos aqui ao vivo nessa transmissão pelo canal do FOPROSIM, que é o grupo de estudos e pesquisa sobre formação de professores que ensinam ciências e matemática. Eu tenho 1,76 m de altura, estou usando um óculos preto, uma camisa polo preta, e o fundo aqui está com uma cortina azul e uma parede branca. Eu tenho a honra de participar desse evento com que estará me ajudando na mediação, o professor Rogério Jacinto, da UFAM, da Universidade Federal do Amazonas, que é doutorando da Rede Amazônica em Ensino de Ciências em Educação, em Ciências e Matemática. E também estará comigo palestrando aqui neste evento o nosso querido professor doutor Wagner Rodrigues Valente, da Unifesp. Boa tarde aqui para o Acre e boa noite aí para São Paulo, professor. Muito boa noite a todos e a todas. Eu desde já agradeço pelo convite, por estar aqui. Já me apresento para aqueles que estão também participando, né? Eu sou magro, uso óculos de escuros, de armação escura, tenho uma barba curta, branquinha já. Estou falando aqui do meu local de trabalho, onde tem muitos livros aqui, né? Enfim, reitero os meus agradecimentos aí pelo convite. Que tenhamos aí uma tarde e noite interessante aí de conversas sobre um tema que me parece bastante importante, diz respeito à formação do professor de matemática. Olá, boa noite. Eu sou o professor Rogério Jacinto. Eu uso óculos também. Sou moreno. Meus cabelos são lisos, mas quando estão curtos, eles são bem espinhosos, né? O meu fundo aqui é azul, né? Eu quero agradecer aí a participação, ao convite do professor Paulo, né? O professor Gilberto, o aceite do professor Wagner. E com certeza essa palestra sobre formação de professores, ela será de grande valor para nós que estamos aí nesse processo doutoral, né? Eu quero convidar o professor Gilberto Francisco Alves de Melo, né? Presidente da SBEM do Acre, para se apresentar e falar um pouco também sobre a nossa palestra. Boa tarde a todos, boa noite para o professor Wagner Valente, nosso convidado. Eu estou aqui no fundo, estou no meu escritório, ao fundo, com várias estantes de livros. Eu sou pardo, uso óculos preto e estou com a camisa cor pêssego. É um grande prazer receber o professor Wagner com essa temática altamente relevante para a formação de professor de matemática, que é um tema que perpassa não só o FOPROSIM, mas também, no caso da UFAC, FOPROMAT, e é uma temática também relevante para a SBEM Acre, que nesse momento está participando, inclusive, do Fórum Nacional de Formação de Professores Inicial, que acontece virtualmente no Rio de Janeiro. Então, esperamos que tenha não só este, mas venham mais eventos que possamos fazer conjuntamente, visando o aprimoramento profissional de todos nós. No mais, muito obrigado a todos e todas, e um excelente evento. Nós convidamos a fazer uso da palavra o professor José Marlo, que é o diretor de pesquisa da PROIMP e FAC, representando o senhor pró-reitor, professor doutor Jefferson Diniz. Boa noite a todos. Primeiramente, né, desejar um ótimo evento. Cumprimento todos, no nome do
Agradecer o convite feito à Pró-Reitoria de Pesquisa, aqui em nome do professor Jefferson Villanova Diniz, Pró-Reitor de Pesquisa atual, e pedir desculpas por ele não poder estar participando, pois ele está em uma outra agenda institucional. Então, teremos, primeiramente, parabenizar, né, pela iniciativa do grupo de pesquisa. Consideramos que é extremamente importante nós termos grupos de pesquisa forte na instituição, mobilizando pesquisadores e mobilizando aí a troca de experiência entre os pesquisadores iniciantes, porque a partir dessa troca de experiência nós conseguimos realmente articular na instituição, principalmente nas instituições de ensino, né, a pesquisa com o ensino e o ensino com a pesquisa e com a extensão, porque é um dos objetivos dos institutos federais estar linkando esses três tripés, esses três pontos aí com os arranjos produtivos locais. Então, a Pró-Reitoria de Pesquisa do Instituto Federal do Acre vem fazendo algumas ações no sentido de fortalecer os grupos de pesquisa do Instituto Federal, tendo a consciência da importância de ter esses grupos fortalecidos. Então, no início de 2017, nós tínhamos em torno de 17 grupos de pesquisa certificados no Diretório de Pesquisa do CNPq, e a partir de algumas ações, hoje nós estamos com 26 grupos certificados, estamos com o edital aberto para o líder de pesquisa, no sentido de financiar publicações científicas, artigos científicos, livros e capítulos de livros, porque sabemos que isso é um custo para o pesquisador, e a instituição ela vem fomentando ações voltadas a fortalecer esses grupos de pesquisa. Então, nós entendemos que grupo de pesquisa forte é uma forma de estar fortalecendo a pesquisa na instituição, e assim a gente conseguir realmente estar inserindo o aluno em uma formação voltada para os arranjos produtivos locais e uma formação emancipadora. Uma formação para a vida que vai além de um conteúdo em sala de aula, mas é um conteúdo aplicado, porque não existe ensino sem pesquisa e nem pesquisa sem ensino. Então, desejar a todos um ótimo evento, agradecer pelo convite e estamos à disposição para contribuir em outros eventos e inserir, quem sabe, fazer aí um próximo evento, inserir alguns outros grupos de pesquisa, quem sabe um intercâmbio de grupos de pesquisa, juntamente aí com esses grupos certificados do Instituto Federal do Acre. Boa noite a todos. Muito obrigado, professor José Marlon, pela palavra. E agora, continuando, nós temos a honra de receber em nosso evento o professor doutor Wagner Rodrigues Valente. O professor Wagner, ele tem mestrado em História e Filosofia da Educação pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, é doutor em Educação pela Universidade de São Paulo, pós-doc pela Universidade Católica de São Paulo e é livre docente do Departamento de Educação da Universidade Federal de São Paulo. O professor Wagner também é presidente do GEMAT Brasil, que é o grupo de associado de estudos e pesquisa em História da Educação Matemática, e ele é coordenador do GEMAT São Paulo. Ele é editor da Estemat, Revista de História em Educação Matemática, editor do Boletim Acervo do Centro de Documentação do GEMAT São Paulo, e na pesquisa tem investigado principalmente o seguinte tema: livro didático da matemática, história da educação matemática, didática da matemática e saber profissional do professor de matemática. Professor Wagner, o senhor tem a palavra e gostaríamos aqui já deixar para o senhor desse importante grupo que é o GEMAT São Paulo, bem consolidado. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho para os nossos licenciando, professores, público em geral, sobre essa experiência aí de estar à frente do GEMAT e as participações dele, a construção nesses 21 anos de história. Seja bem-vindo. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, pela possibilidade aqui de trocarmos experiências numa roda de conversa. E agora, como você me pediu, Paulo, inicialmente, só fazer alguns comentários sobre o grupo, né? Evidentemente que as palestras, as lives, né, as intervenções que a gente faz, elas são sempre resultado do trabalho
que o grupo vem desenvolvendo, né? O grupo tem 21 anos já, talvez tenha aí uma particularidade que me parece importante, que é essa de caracterização de um grupo a partir dos projetos de pesquisa coletivos que agregam os pesquisadores, né? Então, normalmente, você tem núcleos que têm o seu orientador e mais os seus orientandos constituindo um grupo, né? Mas, muitas vezes, os grupos não se constituem em torno de um projeto coletivo de pesquisa, né? E um projeto coletivo de pesquisa é aquele que reúne diferentes níveis de entradas na pesquisa sobre uma grande temática, não é? Então, desde trabalhos de conclusão de curso, de iniciação científica, mestrados, doutorados, pós-doutorados. Aliás, está aberto a partir... vou pegar esse parênteses, está aberto aí um edital do nosso grupo, junto com a FAPESP, que financia a pesquisa no estado de São Paulo, está aberto um edital para uma bolsa de pós-doutoramento no Brasil, né? Em que a gente quer trazer um doutor para fazer pós-doutorado no âmbito do desenvolvimento de um projeto de pesquisa amplo que estamos aí desenvolvendo e que reúne aí mais de 30 pesquisadores, né? Então, essa também é a natureza e a tendência do financiamento à pesquisa, né? Nas humanidades, em geral, não há muito essa tradição que nas bioexatas já existe já há muito tempo, dos projetos coletivos e muita gente trabalhando num determinado projeto. Nas humanidades, isto começa a se avolumar até a partir dos editais de financiamento de pesquisa. O último edital que saiu do CNPq, edital universal, recentemente saiu, ele veio com algumas novidades, né? E uma das novidades que pareceu interessante é justamente essa de induzir, fomentar que os projetos tenham doutores, vários doutores em cada projeto, né? Incentivando, então, que o projeto seja desenvolvido coletivamente, né? Então, essa, como eu disse, é uma tendência das agências de fomento, isso já acontece na FAPESP, né? Enfim, nós temos essa história aí de 21 anos de desenvolvimento de projetos coletivos, que é algo não imediato, não dado, não simples, no sentido de que, para que um projeto coletivo se desenvolva, um projeto coletivo de pesquisa, é preciso que todos os pesquisadores estejam interessados numa mesma temática, né? Que essa temática seja ampla e congregue aí várias vertentes de possibilidades de pesquisa sobre ela, né? Isso, em geral, constitui um primeiro obstáculo a ser vencido, né? Que é a construção do coletivo que vai trabalhar na pesquisa, né? E, a partir daí, então, a gente tem compartilhamento de fontes, etc., que é algo que também a gente veio desenvolvendo. A gente tem uma base virtual de fontes que é compartilhada por pesquisadores que estão presentes aí em grupos de mais de 20 estados, 22 estados, na verdade, né? Então, a gente tem aí uma base de trabalhos digitalizados e fontes com as quais a gente se faz valer na pesquisa, em acesso aberto na internet, o que dá ainda mais a possibilidade da construção de uma rede de pesquisa, de uma rede de pesquisadores, né? Então, isso fortalece a área. A gente sabe que o Mandurinha não faz verão sozinha, né? A gente sabe que qualquer tema da realidade que nós estudemos constitui-se sempre em algo muito complexo, né? Em que uma pessoa não consegue dar conta desse tema, né? E então, vários pesquisadores analisando e trabalhando sob a égide de um determinado tema, e o nosso tema, em particular, é o tema da história de formação de professores, né? É possível que os resultados sejam mais
robustos, que os resultados sejam mais convincentes, dado que muitas cabeças pensando e trabalhando na direção de uma temática, de uma dada temática, né? Então é um pouco isso que a gente gostaria de comentar aí, ou de responder a pergunta aí do Paulo em relação ao GEMAT, né? Grupo de Pesquisa em História da Educação Matemática, né? Nós vamos passar agora, em seguida, propriamente dita, para o tema da palestra em que a gente foi convidado aqui para a construção de uma roda de conversa. Então, a gente vai fazer algumas provocações iniciais e tudo, né? Discutir alguns itens específicos. E depois seria muito interessante que nós fizéssemos movimentar aí a roda de conversa mesmo, né? Para essa parte inicial, eu vou compartilhar aí com vocês uns slides, né? Peço só um minutinho. Só me indicam se já está compartilhado. Vocês já estão vendo aí a primeira tela? Alguém me sinaliza? Tudo bem? Alguém me sinaliza que está tudo bem? Vocês estão vendo a primeira tela? Sim? Sim, professor, estamos vendo. Ah, tá. Então, é que eu não escutava ninguém, eu pensei que não. Mas tudo bem, então vamos lá, vamos começar. Nosso tema, então, a matemática a ensinar, a matemática para ensinar, saberes para a formação do educador matemático, né? Então, esse aí é o meu contato, né? gemat.contato@gmail.com. E a gente está aqui, então, nessa roda de conversa, já agradecendo novamente aí a mediação do Paulo, do Rogério, né? E pelo convite, né? E a gente vai destacar muito que gostaríamos aí de fomentar mesmo uma roda de conversa. Então, esse tema, matemática ensinar, matemática para ensinar, eu reforcei aqui a parte de baixo, por onde a gente vai começar, que é saberes para a formação do educador matemático, né? Então, a gente vai discutir aqui essa ideia de saberes para a formação do educador matemático. Então, na verdade, nós vamos desenvolver aqui essa primeira parte tentando responder essa pergunta, né? Que matemática para formar o futuro professor? Então, essa pergunta ela faz todo sentido hoje e em tempos aí remotos ela não fazia sentido e a gente vai ver por quê. Mas hoje ela faz todo sentido. Afinal, que matemática deve estar presente no currículo de formação do futuro professor, né? Aí a gente vai recordar e vai puxar o fio da história, comentar aí uma breve história, né? E essa breve história ela nos leva a considerar que até os anos 1980 se discutia a formação do professor, mas a gente diz que era uma formação disciplinar, né? E a gente já vai ver o que quer dizer isso. Quer dizer, na verdade, essa formação ela acabou a partir do próprio início de formação de professores de matemática, instalando aquele modelo tradicional, aquele modelo que a gente conhece, indicado por 3 mais 1, né? Que foi o modelo de origem aí da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo. O que era o 3 mais 1?
do ponto de vista da formação de professores de matemática, né? Então, criada a Universidade de São Paulo na década de 30, né? Mais especificamente em 1934, né? Foi criada então a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, e uma subsecção dessa Faculdade de Filosofia era a matemática, né? Então, a gente tem aí a grade curricular da subseção de matemática da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras ao tempo da sua criação, em 1934. Estão aí o 3, né? Os 3 anos, o 3 mais 1, o 3 representava, então, esses 3 anos de matemática na formação, né? Primeiro ano, geometria analítica e projetiva, segundo ano, análise, né? Análise e cálculo, né? Física geral experimental, cálculo vetorial, segundo ano, análise matemática, segunda parte, mecânica racional, física experimental geral, terceiro ano, análise matemática, terceira parte, geometria superior, história da matemática. Bom, então esse era o 3, né, com assuntos desenvolvidos e trabalhados matematicamente, né? E o 1, né, então depois do terceiro ano, o 1 ele estava regulamentado por esse decreto aí, né? Artigo 1º. A licença para o magistério secundário, que era o nome que recebia, então, o grau de ensino que hoje seria o equivalente ao Fundamental 2 de ensino médio, né? Então, a licença para o magistério secundário será concedida pela universidade somente ao candidato que, tendo se licenciado em qualquer das secções, a matemática era uma secção, né? Em que se especializou na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, haja concluído o curso de formação pedagógica no Instituto de Educação. Então, no caso da matemática, fazia os 3 anos e tinha que fazer mais 1 ano no Instituto de Educação. No Instituto de Educação, então, faria isso que o artigo 25 menciona, né? O Instituto de Educação terá as seguintes cadeiras: Biologia Educacional, Psicologia Educacional, Sociologia Educacional, Filosofia e História da Educação, Estatística Educacional e Educação Comparada, Administração e Legislação Escolar, Metodologia do Ensino Secundário, Metodologia do Ensino Primário. Bom, então, veja, qual que era a ideia, né? Qual era, digamos, do ponto de vista oficial, né, legislativo, né, quais eram as boas intenções aí na criação inaugural da formação do professor de matemática, né? Aí, a partir de 1934. As boas intenções eram essas aí, um curso de 3 anos de matemática, né? E depois, então, mais um ano de disciplinas ligadas às ciências da educação, né? Então, tudo ligado aí às ciências da educação. Então, essas eram as boas intenções, mas a gente sabe que de boas intenções, né? Tem aquele ditado, né? Veja lá como é que é esse DNA inicial do curso de matemática, né? Que vai, enfim, repercutir aí para o Brasil inteiro, né? A partir da década de 30. Então, está aí o antigo prédio da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo, na Rua Maria Antônia, aí no centro de São Paulo, né? E o DNA, a gente chamou assim, do curso de matemática, ele foi construído pela importação, sobretudo, de 2 matemáticos italianos, né? O Luigi Fantapie e o Giacomo Albanese, né? Então, o Luigi Fantapie esteve desde a criação do curso de matemática, a partir de 1934, ficou aqui no Brasil de 34 a 39. E o Giacomo Albanese chegou um pouquinho mais tarde, em 36, e ficou até 48. Então, esses 2 aí, né, esses 2 italianos, dão o DNA e a ideia de como deve ser esse curso de matemática para formar professor, né? Eles, então, vão orientar depois aqueles que serão referências na matemática brasileira, né?
Fernando Furquim de Almeida, Cândido Silva Dias, que foi orientado pelo Fantapier, né? Depois o Edson Fará, também grande matemático, orientado pelo Albanese, o Benedito Castrucci, que teve aí dupla orientação, né? Benedito Castrucci aí, que muito ligado à geometria, né? O Omar Catunda, né? Que então teve em São Paulo, depois então fez aí carreira na Bahia. Então, essa primeira geração de matemáticos brasileiros, né? Então, esses dois italianos serão responsáveis por essa filosofia da formação do professor de matemática. Acontece que, né, aí está o Fantapier falando com o seu... claro que são fotos aí de tempos diferentes, mas está o Fantapier e o Castrucci, né, dos primeiros matemáticos brasileiros. Então, olha o que o Fantapier dizia. A formação pedagógica do futuro professor de matemática não era valorizada pelos professores italianos, que até desaconselhava os estudantes a realizarem um ano após a conclusão do bacharelado e tornarem-se licenciados em matemática. Segundo o depoimento do Castrucci, ele não fez esse ano a mais depois dos 3 anos, porque assim lhe sugeriu o Fantapier. O Fantapier diz para o Castrucci o seguinte: estuda matemática, deixa de lado essas coisas de didática, porque didática só tem uma regra boa: saber a matéria. Se você souber a matéria, o resto você é um artista. E se for um mau artista, será a vida toda. Se for um bom artista, será um bom professor. O resto põe tudo de lado. Então, esse foi o DNA da construção da ideia de formação de professor de matemática. Faz matemática e o resto joga fora. Não interessa aquele ano lá, o próprio Castrucci revela que ele não fez esse ano aí das ciências da educação, né? Então, é assim que nasceu a formação de professor de matemática. Isso aí é o DNA, né? Então, continuando, segundo o depoimento do Castrucci, havia uma nítida separação entre aqueles que iriam cursar disciplinas pedagógicas e os futuros docentes universitários. Os que fizeram didática na minha turma, é a fala do Castrucci, os que fizeram didática na minha turma foram aqueles que já estavam excluídos da carreira de professores da universidade, já estavam empurrados para o ensino secundário. Veja os termos, já estavam empurrados para o ensino secundário. Foram fazer o curso, era de um ano, fazia psicologia educacional, fazia didática geral, didática especial e mais umas outras coisas. Eu não fiz essa parte, né? Então, veja, o Castrucci é um cara que vai ser muito importante na própria formação de professores que virá em seguida, ao longo da década de 60, 70, será autor de livros didáticos, né? Então, esse é o Castrucci. Então, nós continuamos com essa pergunta, né? Que matemática para formar um futuro professor? Nessa brevíssima história aí do início da construção do DNA da formação do professor de matemática, então a gente viu o seguinte: até os anos 1980, uma formação disciplinar, saberes disciplinares na formação do professor, o predomínio do campo disciplinar matemático. 3 anos de matemática e deixa para lá essa parte do ano complementar aí, né? Isso aí era relegado, né? Então, até os anos 80. O que aconteceu a partir da década de 80, internacionalmente, vamos dizer assim, né? Então, a partir da década de 80, começa a ter bastante repercussão programas de pesquisa e trabalho desse cidadão aí, do Lee Schumann, né? Então, o Lee Schumann instala nas suas pesquisas esta dúvida na resposta sobre como que tem que formar professores, de uma maneira geral, não só professores de matemática, professores, né? E começa-se essa discussão de que formar professores só com as suas disciplinas matrizes, só com isso, não dá uma boa coisa, né? Formar professor de química só com química, formar professor de história só com história, formar professor de matemática só com matemática, isso aí não resulta em boa coisa, né? Então, o Schumann
começa a construir modelos teóricos que vão iluminar aí pesquisas sobre a formação do professor a partir da década de 80. Né? Schumann vai falar, sobretudo, criar uma categoria que vai estar presente em pesquisas até a atualidade, né? Que é o tal do conhecimento pedagógico do conteúdo. Né? Que, na verdade, é isso. Quer dizer, está se botando em xeque a formação disciplinar para a docência. Quer dizer, os campos matrizes disciplinares não são suficientes para formar o professor. Né? Então, essa discussão começa mais vigorosa a partir desses trabalhos que se internacionalizam do Schumann, estão no Brasil, são citados aí nos trabalhos hoje, até hoje. Aí, né? Então, a gente escreveu assim num artigo aí que foi publicado aí na revista venezuelana, a gente escreveu assim: a atualidade da discussão em termos da pesquisa acadêmica nos leva aos últimos 50 anos, onde é possível tomar como referente os trabalhos do Lee Schumann, divulgados desde, na verdade, desde 68. Né? A partir de seus estudos, vai sendo reafirmada a necessidade de caracterização de um saber específico para a docência. Né? Então, veja, a gente grifou isso porque isso nos é importante para a discussão. A docência tem um saber específico, que não se confunde só com o campo disciplinar. Né? O saber do professor de matemática não é só matemática, tem mais coisa aí. Né? Um saber que distingue a profissão docente das demais profissões. Né? Schumann elabora a ideia de conhecimento pedagógico do conteúdo, Pedagogical Content Knowledge, o PCK. Para ele, o PCK é uma categoria específica do conhecimento dos professores. A construção teórica do PCK toma em consideração a interseção entre conteúdo e pedagogia e reflete, de acordo com o autor, com Schumann, a competência de um professor transformar um conteúdo de ensino em modos pedagógicos de transmiti-lo, tendo em conta as características dos seus alunos. O Schumann falou isso aí em 87. Né? Bom, a partir de Schumann, desenvolve-se uma abundante literatura sobre os saberes envolvidos na formação e no ensino, os saberes da docência. Aí, eu vou citar aí trabalhos aí de pesquisadores suíços que diziam assim: a multiplicidade dos tipos de saberes para formar aparece principalmente nas numerosas tipologias propostas, uma verdadeira torre de Babel. Então, disse aí o Raymond, citado aí pelos suíços Hofstetter e Shinoli. Dentre essas tipologias, a elaborada por Schumann é, internacionalmente, apontada como uma das que mais tem orientado as pesquisas sobre o saber profissional do professor. Né? Mas há várias outras tipologias a partir desse desencadear aí do Schumann e da sua construção teórica. Né? Mesmo que se possa lançar mão de um estudo exaustivo, mesmo que eu não esteja, isso é minha escrita, né? Mesmo que eu não esteja lançando mão de um estudo exaustivo da produção que tem por base os trabalhos do Lee Schumann e outros autores, em termos das variadas tipologias de saberes que devem formar o professor, é possível dizer que as pesquisas orientadas nessa perspectiva inaugurada por Schumann, preocupam-se, não raro, com a formação continuada dos docentes. Tomam o professor em ação, nas suas práticas pedagógicas, para a caracterização de cada uma das categorias explicitadas nas tipologias, buscando dar a essas categorias conteúdos, em termos de ensino de diferentes disciplinas e seus conteúdos. Observações de práticas pedagógicas, entrevistas com professores e trabalhos colaborativos constituem, em boa medida, o terreno de coleta de dados para a caracterização do saber profissional do professor. Tal empreendimento investigativo privilegia, como já se disse, a formação continuada, como se mencionou anteriormente. A formação inicial, não raro, ela é considerada como um lugar pouco propício às transformações, de modo a formar o professor.
Então, é um privilégio da formação continuada, orientada por esses trabalhos das tipologias de formação do professor, né? É porque, na verdade, em grande parte das vezes, se considera a formação inicial como algo difícil de ser alterado mais rapidamente, por força de, enfim, das burocracias universitárias, etc., etc. Então, há um investimento grande na ideia da formação continuada, né? Então, essa ideia da formação continuada, elas tomam o professor em ação, né? Elas investigam o professor em ação, práticas pedagógicas, etc., né? Bom, continuamos com a nossa pergunta aí, que matemática para formar o professor? Só que agora nós vamos mudar um pouquinho essa pergunta aí, né? Ao invés da gente perguntar que matemática para formar o futuro professor, a pergunta mais atualizada A pergunta mais atualizada é que matemática deve o professor saber como um saber profissional? Que matemática deve ser constituída como saber profissional do professor? Nós sabemos que qualquer profissão tem um saber que a caracteriza, né? Se houver algum ofício que não tem um saber que o caracteriza, ele não se consolida como profissão, né? Então, qualquer profissão tem um saber. E a profissão de professor, a profissão de professor de matemática, tem um saber, né? Tem um saber profissional que o caracteriza e o distingue de outras profissões, né? O que você é? Aí um colega que fez química fala assim, eu sou químico. Aí a gente brinca e pergunta, em qual a indústria que você trabalha, né? Que você... Não, eu dou aulas de química. Não, então você não é químico, você é professor de química. Você tem uma profissão, recebe por ela, né? E precisa ser reconhecido por ela e tem um saber que envolve essa profissão. Então, em síntese, é possível dizer que as pesquisas sobre o saber profissional do professor que vem sendo realizadas desde Schumann, né? Desde lá os seus primeiros trabalhos na década de 60, na verdade, buscam responder à questão. Então, os trabalhos que se embasam em Schumann e nas tipologias, eles buscam responder esta questão aí. Qual deve ser o saber profissional da docência? Né? Neste caso, os estudos tentam justificar propostas para uma nova formação, baseada em resultados de investigações de práticas pedagógicas atuais. O que se mais quer o pesquisador que trabalha com essa perspectiva de formação de professor, que trabalha na formação continuada, o que se mais quer é que esta formação, de alguma maneira, possa se constituir em formação inicial, na verdade, né? Mas, como a gente falou, os aspectos ligados à formação inicial, eles têm uma inércia maior, eles têm uma dinâmica maior de modificação curricular, né, e de questões ligadas à hierarquia universitária que não tem uma rapidez como a formação continuada permite, né? Por isso que grande parte se liga à formação continuada, né? Então, aí a gente escreveu aqui, assim, após 1980, aparece uma formação para ação do professor, né? É meio que se relega um pouco, né? Tudo entre aspas, né? A gente não deve esticar demais a corda aqui, né? Mas se relega um pouco a formação inicial, né? Porque é difícil de mudar e tal, e se vai aí trabalhar muito na formação para ação dos professores, na formação continuada, trabalhando com saberes da experiência, saberes da ação, né? Bom, e há muitos programas que aparecem para isso, né? PNAIC, enfim, muitos programas de formação continuada, muitos investimentos em formação continuada e quase necas de pitibiribas, como diria o meu avô, para a formação inicial, né? Pesquisas para a formação inicial. Bom, então, nós estamos aqui nessa toada aqui, né? Começamos com essa pergunta, que matemática para formar o professor, o futuro professor? Fizemos aí uma breve história até os anos 80, uma formação disciplinar.
né? Como diria lá na fundação do curso de matemática, basta saber matemática. Se você souber bem matemática, você é bom professor de matemática. Essa que era a ideia. No final de contas, era isso, né? Depois, isso começa a ser questionado mais vigorosamente a partir da década de 80, né? Onde, então, esse questionamento leva a essa ideia da formação para ação, saberes da ação, da experiência, etc., como a gente comentou agora. E nós nos damos aqui a ideia de falarmos de tempos mais atuais ainda, né? E aí a gente vai entrar com essa discussão que a gente vem fazendo com novos estudos, pensando na formação de professores, em particular na formação do professor de matemática, e a gente escreveu aí tempos atuais, novos estudos, né? E retomo aí, que matemática para formar um futuro professor, né? E aí eu escrevi assim, numa outra linha investigativa, ao invés da questão norteadora ser posta como qual deve ser o saber profissional da docência, que é aquilo que vem norteando as pesquisas aí baseadas em Schumann, né, que é essa pergunta, qual deve ser o saber profissional da docência? Coloca-se uma outra pergunta, uma perspectiva diferente. Ela pode ser dada pela seguinte interrogação: como vem sendo elaborado o saber profissional da docência? Isto é, a perspectiva com a qual a gente trabalha é que o saber profissional da docência já vem sendo elaborado há muito tempo aí, já vem andando aí, ele tem uma história, né? Aqui, as práticas pedagógicas atuais devem ser encaradas como legado histórico de práticas de outros tempos, tendo sido reelaboradas de modo a sedimentarem saberes da docência, que têm possibilidades de serem sistematizados de modo a estarem fechados em saberes objetivados, postos em disciplinas de formação de professores, em orientações, guias, planos de ensino e toda uma série de documentos normativos para o ensino e formação de professores. Então, significa que nós, em particular, né, nós estamos trabalhando com essa pergunta: como vem sendo elaborado o saber profissional da docência, né? Estamos meio que fazendo uma referência aí ao Raul Seixas, né, para aqueles mais velhinhos, os mais novos aqui talvez não, né? Eu nasci há 10 mil anos atrás, né? Então, o saber da docência não nasce hoje, ele já nasceu, né? Já vem andando desde épocas outras em que a docência se estabelece, né? Então, como é que isso foi se transformando, se modificando, etc.? É isso que nos interessa, saber essa dinâmica e esses processos de mudança. Por quê? Porque quando você consegue compreender dinâmicas e processos de mudança, melhor você consegue interferir, né? Se você não sabe como é que a coisa caminha, como é que a coisa se transforma, que dinâmicas ela obedece, é difícil você interferir, né? Querendo inventar a roda, querendo apagar o passado, né? Então, nós temos essa perspectiva, né? E a gente escreveu, então, que para os tempos atuais, nós estamos trabalhando com novos estudos e estamos trabalhando nessa elaboração da história do saber profissional, processo de sistematização, institucionalização e circulação do saber profissional da docência. Afinal de contas, esse saber veio andando e como é que ele foi sendo sistematizado, como é que ele foi ganhando a institucionalização e como ele foi circulando na formação de professores. É isso, em particular, que nos interessa, né? Para isso, a gente tem se valido de sistematizações, né, que estão bem presentes nessas duas obras aí, né? Uma delas é esse aí, Saberes em Transformação, tema central da formação de professores, um livro que eu organizei junto com a professora Rita Hofstetter. E o outro livro, que se chama, intitulado Ciências da Educação, Campos Disciplinares e Profissionalização, Saberes em Debate para a Formação de Professores, né? Então, essas duas obras, elas nos dão referentes aí de discussão, de base teórico-metodológica, como a gente chama na pesquisa, né? De referências teórico-metodológicas com as quais a gente trabalha para a discussão do saber profissional do professor
e como ele vem se transformando, se reelaborando e se constituindo. Não é? Bom, então, essas duas obras, no fundo, elas têm por tarefa, né, dentro dos seus vários textos, responder essa questão. Como vem sendo elaborado o saber profissional da docência? Né? Então, e aí, é claro, a gente aproveita essa discussão para especificar a resposta em termos da formação de professores que ensinam matemática ou professores de matemática. Né? Então, aí, tempos atuais, o saber profissional da docência como resultado historicamente construído das relações... Opa, faltou um S aí, né? Ou se separou. Construído das relações entre saberes a ensinar e saberes para ensinar. Então, como é que a gente está entendendo que diabo é isso de saber profissional? Né? Então, o que é o saber... O que é a matemática como saber profissional? Mas, antes disso, o que é o saber profissional? Como é que a gente está entendendo isso? A gente está entendendo isso como uma relação entre dois saberes. Os saberes a ensinar e os saberes para ensinar. Então, o que são os saberes a ensinar? Os saberes a ensinar são saberes que vêm dos campos disciplinares de referência, produzidos pelas disciplinas universitárias, né? Universitárias, saberes disciplinares ou saberes concernentes aos saberes a ensinar. Né? Isso aí, essa pesquisadora aí de suíça que define esses saberes a ensinar. Então, saberes emanados do campo disciplinar de referência. No nosso caso, o campo disciplinar de referência é a matemática. Né? Então, saberes a ensinar significam o objeto do trabalho docente, isto é, aquilo que o professor tem que ensinar. Né? Aquilo que o professor tem que ensinar é seu objeto de trabalho. Então, é um saber a ensinar. Saberes para ensinar. Saberes para ensinar são saberes constitutivos do campo profissional, no qual a referência é a expertise profissional, saberes profissionais ou saberes para ensinar. Então, os saberes para ensinar é a ferramenta de trabalho do professor. Então, uma coisa é aquilo que ele tem que ensinar. E a outra coisa são as ferramentas com as quais ele se utiliza para ensinar a uma determinada, um determinado saber para os seus alunos. Né? Então, na verdade, a gente poderia usar esse linguajar traduzindo uma fala que é comum, né? Por exemplo, comum, por exemplo, os alunos dizerem assim: tal professor, ele sabe muito, mas ele não sabe explicar e tal. A gente percebe que ele sabe muito, né? Quer dizer, que os alunos estão querendo dizer? Os alunos estão querendo dizer que o professor ele sabe muito isso aí, ó, o que ele tem que ensinar. Só que ele não sabe, né? Ele não sabe isso aí, ó, para ensinar, ele não tem saberes para ensinar. Né? Então, é isso que a gente. Dessa maneira, a gente poderia traduzir essa fala que normalmente a gente escuta. Né? E aí, mais especificamente, utilizando dessa conceituação, a ideia de matemática a ensinar. O que é a matemática a ensinar? É objeto do trabalho do professor que ensina a matemática, do professor de matemática. Então, tem uma matemática que o professor tem que ensinar, né? Então, ele tem que ensinar aquela matemática. É aquela matemática que ele tem que ensinar, é a matemática a ensinar. Pronto, né? Agora, a pergunta é o seguinte, né? Da onde veio essa matemática a ensinar? Como ela se constituiu? Né? Então, que a gente pode traduzir por perguntas as mais específicas, né? Por que eu tenho que ensinar logaritmo, né? Por que que logaritmo era ensinado na aritmética e agora é ensinado na álgebra? Né? Enfim, por que que o cálculo matricial começou a ser ensinado só a partir da década de 60? Por que que o conceito de função só aparece a partir da década de 30 no ensino? Enfim, mil perguntas que a gente possa fazer, né? Todas elas envolvidas nessa questão de quem é que define a matemática a ensinar, como é que ela aparece? Né? Como é que eu explico o seu aparecimento? Então, existem perspectivas teórico-metodológicas diferentes para explicar isso. Uma perspectiva usada pelo campo da didática é essa da transposição didática. Né? Então, essa matemática a ensinar seria uma transposição didática lá da matemática do campo superior. Né?
E tem uma outra perspectiva diferente, que é da história das disciplinas escolares, né? É essa que a gente, com a qual a gente trabalha, né? Então, a matemática a ensinar, ela tem uma história, ela vai se constituindo, ela tem uma história aí, não é? E ela, essa história não é esse negócio de transposição, não é por aí que a gente caminha, não, né? É, porque, inclusive, tem saberes que aparecem na escola que não são fruto de transposição nenhuma, não é? Não são fruto de transposição nenhuma. Quando você vai ensinar diagramas de Venn, por exemplo, teoria dos conjuntos, diagrama de Venn foi criado na escola, não foi criado na matemática superior, né? Não foi, né? E mil coisas que a gente pode falar aí de exemplo, né? Então, a gente trabalha com a história das disciplinas escolares, né? É, que a matemática a ensinar, aquilo que o professor tem que ensinar, tem uma história que justifica essa tal matemática. Por que a gente ensina o que ensina? Né? É, e às vezes a gente queria não ensinar isso, mas tem que ensinar isso aqui, puxa vida, por que será? Né? Ou a gente queria ensinar outra coisa e não dá, não tá previsto para ensinar essa outra coisa aí. Né? Bom, então, a matemática a ensinar, ela, na perspectiva com a qual a gente trabalha, ela se configura como, nos primeiros anos, nos anos iniciais, ela se configura como matérias de ensino, né? E a matemática ensinar no Fundamental 2, ensino médio, né, no antigo curso secundário, como disciplinas escolares. Então, no ensino, no Fundamental 2, no ensino médio, a gente tem as diferentes disciplinas escolares. Já nos primeiros anos, a gente tem matérias de ensino meio misturadas, coisas aí que a gente não faz referência direto a uma disciplina propriamente dita, né? A gente chama de matérias de ensino. Bom, aí tem a matemática para ensinar, né? Então, até aqui, nós estamos falando daquilo que o professor tem que ensinar, o objeto de trabalho do professor. E aqui, a gente já está falando de uma ferramenta. O professor tem que ter essa ferramenta, senão ele não consegue ensinar aquilo ali direito, né? Então, matemática para ensinar é uma produção histórica que envolve a matemática como campo disciplinar, por meio da matemática ensinar, e a sua articulação com as ciências da educação. Matemática para ensinar é uma ferramenta do trabalho do professor que ensina matemática, do professor de matemática, né? Bom, essa tal matemática para ensinar, como é que ela foi sendo constituída? Ela foi sendo constituída, né, historicamente, assim. Primeiro, se pensou numa pedagogia da matemática. Depois, estudos avançaram para uma metodologia da matemática. Depois, ainda andaram mais um pouco para uma didática da matemática. Em tempos atuais, a gente fala de um percurso da educação matemática. Então, onde eu localizo a matemática para ensinar? Eu localizo a matemática para ensinar, atualmente, na produção dada pela educação matemática, né? Então, porque a produção dada pela educação matemática não é uma produção do campo disciplinar matemático. A produção da educação matemática não é a produção de matemática, não é? É uma produção voltada para a docência, como o nome diz, educação matemática, não é? Então, essa é um breve percurso da chamada matemática para ensinar, né? Então, a gente retoma de novo aquela pergunta, que matemática para formar o futuro professor, né? E aí a gente foi caminhando, pensando no saber profissional. Então, o saber profissional oriundo das relações travadas historicamente entre o campo disciplinar e as ciências da educação, o saber profissional como resultado historicamente construído entre as relações do saber ensinar e os saberes para ensinar, mas a gente vai fixar atenção para o que nos interessa mesmo, especificamente é isso. Como a gente entende o saber profissional do professor que ensina matemática, do professor de matemática? O saber profissional do professor que ensina matemática, como a objetivação em cada tempo histórico, ele é entendido como as relações que se estabelecem entre a matemática a ensinar e a matemática para ensinar. Essas relações entre ferramenta e objeto, né, aquilo que o professor precisa saber de matemática para ensinar aquela matemática que deve estar presente na escola, essas relações, essa relação entre essas matemáticas, ela se chama saber profissional do professor. Não é qualquer matemática, é uma matemática para ensinar.
para ensinar aquilo que está posto como uma matemática a ensinar, né? É claro que se você está tomando contato pela primeira vez com isso, fica confuso, parece que é um linguajar, parece que é jogo de palavras e tal, né? Mas isto a gente foi condensando, né? E foi sistematizando num livro que a gente escreveu aqui em parceria com as nossas colegas aí, Luciana e Rosilda, de universidade, que se chama A Matemática a Ensinar e a Matemática para Ensinar, Novos Estudos sobre a Formação de Professores. Nesse endereço do site, você pode pegar esse livro gratuitamente, você entra lá, tem os livros lá e obra, tem um link grande lá específico, você bate lá e você baixa o livro lá gratuitamente, se você tiver interesse em saber mais especificamente aí, né? Bom, aí, só falando um pouquinho mais desse livro, esse livro discute essa questão do saber profissional do professor, pensando nessa ideia de que o saber profissional do professor de matemática envolve uma história das relações da matemática a ensinar, da matemática para ensinar, como a gente frisou aí agorinha mesmo, né? E agora, a partir dessas provocações, dessas caracterizações, seria legal que a gente, de fato, entrasse nessa roda de conversa, discutisse um pouco aí, conversasse, né? Que vocês fizessem perguntas fáceis, né? Para a gente saber responder, né? E eu agradeço aí mais uma vez por você estar atento aí, atenta nessa apresentação aí, provocativa, digamos assim. Você está sem som, Paulo. Muito bem, obrigado pela excelente palestra, professor. Vamos agora às perguntas que estão surgindo. Deixe sua pergunta, excelente temática que o professor trouxe aí para nossas reflexões e para essa conversa, né? Não sei se já temos a primeira pergunta aqui na tela. Sim. Então, como fica, professor, a elaboração frente às diretrizes para a formação centrada na BNCC? É o professor Gilberto Mello, a gente agradece pela pergunta. Essa pergunta a gente sabia que ia aparecer, né? Tinha certeza que ia aparecer, né? Já apareceu como primeirona, né? Hoje a gente vive esse debate, né, Gilberto? A gente vive esse debate, aí tem até o fórum que você fez menção, né? De discussão de formação de professores e tal, né? A gente vive esse debate. Esse debate, na verdade, ele não é um debate atual, ele é um debate antigo, bem antigo, né? Que se atualizou hoje por, enfim, estreitamento de diálogos, né? De articulações e tal, né? Oriunda desse governo que a gente tem aí hoje. Então, ele se agudizou hoje, mas, na verdade, houve uma queda de sinal ali. Na transmissão do professor. Vou aguardar um pouquinho, ver se ele retorna. Enquanto isso, pode colocar também o Rogério aqui, Mário, para a gente ir dialogando aqui também. Porque nós temos o professor Wagner é o nosso orientador também, e a gente tem trabalhado também um pouquinho, né, Rogério, nas nossas pesquisas do doutorado, frente a esse saber profissional, né, com a sua especificidade dentro dos campos que nós estamos trabalhando aqui na UFAC, e você está trabalhando aí no Amazonas. Caiu aí, né? De repente caiu aí entrou uma conexão. Propaganda. Entrou uma propaganda do StreamYard aí. Mas enfim, nós aqui caiu. É? Mas enfim, então, eu estava dizendo que esse tema se agudizou agora por conta dessa bagunça que está o Ministério, essas coisas todas. Mas, na verdade, as diretrizes de formação de professores e os currículos oficiais,
das escolas, sempre representaram lugares de tensão, né? Por quê? Desde que a formação de professores ela é levada pelo meio universitário, desde que a formação profissional do professor, desde que a formação de professores ela tem por lugar a universidade, né? Nós temos duas, na verdade, temos duas instâncias que estão sempre sob constante tensão. Uma é a autonomia universitária para determinar como deve ser a formação de professores, e a outra instância são os currículos oficiais emanados pelo MEC, pelo Ministério da Educação, né? E que orienta, então, a feitura de livros didáticos, enfim, as avaliações escolares, o trabalho dos professores e tal. Então, essas duas instâncias, elas estão sempre em tensão, sempre, né? Sempre sob tensão, elas nunca têm uma convivência pacífica, né? Então, hoje, mais ainda, como a gente disse, né? Qual é a proposta governamental? Digamos assim, definida a BNCC, definida a Base Nacional Comum Curricular, a ideia é que o professor seja formado para ensinar a BNCC, essa que é a ideia, né? Por outro lado, a universidade fala, não, peraí, a prerrogativa de estabelecer e discutir a formação de professores é do âmbito da universidade, né? Então, como é que fica essa história aí, né? Então, como bem você formulou a pergunta, né, Gilberto? Como fica a elaboração, essa elaboração frente às diretrizes para a formação centrada na BNCC? O que acontece é que esta tensão, né, ela fomenta e fomentará cada vez mais a formação continuada, né, que a formação continuada de professores. E a formação inicial continua sob tensão, o manejo que os pesquisadores vão ter, talvez a maior folga de trabalho seja por intermédio da formação continuada, né, programas de formação continuada, né? Então, essa tensão ela tende a ficar cada vez mais aguda e perdem os dois lados sob tensão, né? Porque, na verdade, o que interessa mesmo, do ponto de vista da formação profissional, é que haja uma articulação entre a formação e o ensino, né? É isso que todo mundo, nas mais diferentes falas, pedem, né? Então, os alunos pedem, poxa, eu fiz aí, mas aí quando foi começar a trabalhar, dando aula, pô, não, né, não tive, né, era um outro mundo e tal, porque o mundo da universidade se afastou da prática pedagógica, né? E ao mesmo tempo, a universidade também tem lá seus modos de formar, né? Enfim, essa questão não está resolvida e não se resolverá a contento aí, sobretudo no contexto que a gente vive. Não sei se eu te respondi, Gilberto, mas é a minha percepção. Está desligado o teu som, Rogério. Desculpa, Henrique. Está desligado. O Gilberto também, né? Como fica a elaboração... como fica a elaboração por parte dos formadores da área específica que não dialoga com os demais campos de formação? É complicado, né, Gilberto? Acho que a pergunta, ela acho que teria a mesma resposta que a anterior, né? O que nos dá alento é que, na verdade, a gente tem, do ponto de vista da formação de professores, a gente tem várias vertentes diferentes. A gente não tem um consenso sobre formação de professores de matemática, né? Então, a perspectiva de formação de professores da Sociedade Brasileira de Matemática, por exemplo, é uma. Da Sociedade Brasileira de Educação Matemática é outra, né? De programas os mais variados aí também emergem concepções diferentes de formação do professor de matemática. Então, a gente não tem um consenso sobre isso, né? Por isso, a realização de fóruns, de ampliação das discussões, ela é muito importante nesse sentido. Mas os fóruns precisam ampliar, precisam fazer ter uma maneira de ampliar os fóruns para que vozes outras, para além de sociedades, também participem, né?
porque senão a gente, os fóruns consolidam só uma determinada postura de uma dada vertente que não vai conversar com outras, e a gente pode estabelecer uma boa perspectiva, etc., etc., mas por não ter conversado, e aí a questão é política mesmo, não tem jeito, né? Então, a questão é política, é preciso conversar com as demais, é preciso fazer concessões em determinados momentos, é preciso, enfim, né? Professor, inclusive, nessa questão dessas tensões, desses dois campos, né, de olhar a formação, o que é que nós temos hoje em dia de avanço nesse direcionamento, né, na conversa entre esses dois campos? Porque são coisas que parecem, né, que eram para falar a mesma coisa, mas elas parecem coisas, quando a gente olha de fora, para as coisas disjuntas, né? Mas não deveriam ser, né, na verdade, né? Olha, nos últimos anos tem vários avanços, vamos dizer assim, né? Por exemplo, no âmbito universitário, já há várias universidades que criaram o departamento de educação matemática, né? Então, tem o departamento de matemática e tem o departamento de educação matemática, né? Isso, em alguma medida, resolveu muitas tensões internas ali, né? No sentido da redefinição curricular, né? No sentido de responder por que determinadas disciplinas matemáticas são ou não são importantes para a formação do professor, né? Então, esse é um exemplo de avanço institucional, né? A criação de departamento. Eu não estou dizendo que isso é a resposta e tal, estou dizendo que essa é uma iniciativa que parece interessante, né? Porque institucionalmente estabelece um pouco a caracterização do educador matemático, da formação para a educação matemática, para o ensino, né? Diferente da formação do bacharel, do matemático e tal, né? E talvez alivie, como eu disse, algumas tensões que ocorrem nos departamentos, né? Nos concursos, vai fazer um concurso para o professor do departamento lá, único de matemática, é uma brigaiada danada, né? E quem que vai entrar, se é para vaga para educação matemática, se não é, não, eu quero para análise, eu quero não sei para quê, então é um desgaste enorme, né? Enfim, então me parece que delimitar a natureza formativa do professor de matemática como algo diferente do matemático é um avanço para a caracterização do próprio saber profissional do professor, né? Próxima pergunta aí, Paulo. Pode colocar, Mar. Próxima pergunta. Essa colega Gisele, né? Gisele fez então, uma pergunta. A Gisele não. Aquele tipo de pergunta que no vôlei a gente fala levantar a bola para bater o saco, né? Então é. Qual a importância? Qual a importância da construção teórica desses saberes profissionais ao longo do tempo para a construção de uma identidade profissional docente? Obrigado, então, Gisele, pela pergunta. Obrigado aí, Gisele. Então, assim, se nós. Quando a gente diz assim, eu nasci há 10 mil anos atrás, o que, que a gente está querendo dizer? A gente está querendo dizer que as coisas não estão se inventando agora. E tem uma história sobre a qual a gente deposita as nossas experiências, as nossas reflexões e tal, né? Então, nós não nascemos ontem. Então, a docência não nasceu ontem, não nasceu hoje, né? É preciso ver como é que ela vem caminhando, né? É preciso ver como vem caminhando. É preciso ver como o saber que vai formando o professor vem caminhando, né? Estudar sobre isso, né? E estudar sobre isso, elaborar teoricamente as coisas a partir desses estudos, isso tudo consolida, né? Dá referências para um saber profissional do professor, né? Então, me parece que essa é a importância. Como eu disse lá anteriormente, toda profissão tem um saber que a caracteriza, né? Aquela história, né, velha, né, que a gente vai, aí está numa roda lá, então tem um professor de matemática, tem um matemático aqui,
não é matemático, ele é professor de matemática, é uma outra profissão, não é nem menos nem mais, é só uma outra profissão, é diferente. Então, a gente precisa assumir essa profissão. E assumir uma profissão é saber, bom, afinal, qual é o saber que eu tenho que me fazer valer para que eu tenha possibilidade de trabalhar no ensino, ser um bom professor, né, cumprir com aquilo que a docência espera de mim, etc. Né? E é importante, professor, conhecer esses movimentos da história, né, e também conhecer essa base teórica, porque o que acontece muitas das vezes é o professor fica meio que solto na sua, sem saber conhecer essa sua identidade, né, e construir essa identidade. E quando você vai para essa construção teórica e essa construção histórica, você passa a ter a compreensão desse momento atual, porque, como o senhor colocou, esses saberes não vêm de agora. Eles têm aí toda uma construção histórica, né, dentro dessa formação, dentro da escola, e muitas das vezes a gente parece que está distante entre a formação na universidade com a atuação dentro do ensino e dentro do nosso campo de atuação, que é a escola. Vamos mais uma pergunta, Mário. Rogério? Professor, antes de fazer essa pergunta, eu queria colocar aqui uma questão que eu vi nos comentários aqui do YouTube, né? Aí eu gostaria que o senhor comentasse, né, que é uma coisa que a gente, quando começou na leitura do GEMAST, para quem é um iniciante, eu acredito que ele faça essa reflexão. Né? Eu acho que foi Edmar Ferreira, ela colocou assim: a matemática é ensinar, se pela perfeita estética, né? A matemática é ensinar conteúdo, tá aí, né? A matemática é ensinar conteúdo, a matemática é para ensinar a aplicabilidade desse conteúdo no dia a dia. Né? Eu queria que o senhor fizesse essa reflexão, porque às vezes quem está se apropriando ainda dessas categorias ainda pode ter alguma confusão. Eu queria falar um pouco sobre isso aí. Vou explorar o senhor. Não, tudo bem. Boa pergunta, Edmar. Veja, a matemática a ensinar, ela não se resume a conteúdos propriamente ditos. Né? Por exemplo, Edmar, desde a década de 90, né, quando saíram os parâmetros curriculares, parâmetros curriculares nacionais, desde a década de 90, aconteceu uma reviravolta aí na questão curricular muito interessante. E ela teve o dedo muito forte dos educadores matemáticos. Né? E o que aconteceu aí a partir da década de 90? Né? Esticando bem o elástico, né? O que aconteceu foi o seguinte: a matemática passou a ser vista como um meio, não como um fim. A matemática no ensino, ela é meio, não fim, né? Então, antes, você pegava livros, você olhava os livros didáticos de matemática, os materiais, você olhava o sumário, você só via uma lista de conteúdos, né? Depois, em tempos, a partir de década de 90 e tal, a discussão era assim: a matemática, ela é importante para a resolução de situações-problema. O trabalho do professor, ele é tal que ele precisa criar situações-problema que possam ser resolvidos por meio da matemática. Não é? Então, veja a diferença. Situações-problema não quer dizer problema matemático. Problema matemático, os matemáticos já resolveram, né? Situações-problema quer dizer situações que tenham significado para o aluno, de qualquer nível, né? E que a resolução daquele problema que tem um sentido, um significado para o aluno, ela só ocorre se o aluno se apossar de uma dada matemática na sua resolução, né? Então, veja, o que acontece a partir daí? Quando você olha materiais didáticos hoje, lá no fim, não tem mais uma lista de conteúdo. Tem uma lista de situações. Não é? Então, no fundo, é isso. Quer dizer, os campos disciplinares não gostaram muito disso aí, não.
Não é? Na verdade, isso aí é uma perda de prerrogativa do campo disciplinar. Os campos disciplinares queriam ver lá escritos os conteúdos matemáticos, né? Então, quando os campos disciplinares lá veem as situações, eles não gostam disso aí, não, né? Então, tudo isso, viu, Edmar, só para explicar aí a ideia de matemática ensinar como algo bem ligado a essa questão curricular, ligado a para quem você ensina, né? Quem é esse aluno, quem é essa escola, né? Isso tudo envolve a caracterização da matemática a ensinar. Então, no nosso caso, determinadas situações que são escolhidas estão no bojo dessa matemática a ensinar. Senão, ela não consegue ser ensinada em acordo com as diretivas que estão postas oficialmente para o ensino, né? Então, é claro que isso não se resolve do dia para a noite. É claro que talvez uma grande parte dos professores que ensinam matemática e de matemática ensinem o conteúdo pelo conteúdo, né? Então, ensino logaritmo porque tem que dar logaritmo, ensino trigonometria porque tem que dar trigonometria, né? E eu não entendi ainda que eu tenho que trabalhar no âmbito da resolução de situações-problemas. E que a tarefa principal do docente é que situações-problema eu posso elaborar, que faça sentido para o aluno e que ele a resolva, seja desafiado a ela e a resolva por meio de ferramentas matemáticas, né? De uso da matemática. Esse trabalho aí não é o trabalho do matemático, é do professor de matemática. Do professor que ensina matemática, do professor que tomou isso como objeto de ensino. Né? Não sei se eu te respondi aí, mas... Próxima pergunta, vamos lá, Rogério. Qual a sua opinião referente ao professor que tem a matemática a ensinar, mas não sabe como passar ao aluno? Este fato ocorre devido à sua trajetória na graduação? O Gleicieri, no primeiro momento a gente pode concordar mesmo, né? Quer dizer, houve aí uma formação na graduação que não trouxe mecanismos, ferramentas em que esse professor tenha se apossado delas para o seu trabalho, né? Então, e com isso, o seu trabalho virou um trabalho de conteúdo, um professor que sabe o conteúdo, mas não dialoga com os alunos, né? Não estabelece essa mediação da matemática para a formação, né? Porque, olha aqui, o Gleicieri, na escola básica, na escola no Fundamental 1, no Fundamental 2, no ensino médio, ninguém está formando matemático, não. A escola, o nome diz, a escola básica. Ela não é para formar matemático. Ela não é para formar geômetra, ela não é para formar físico, ela não é para... Não, ela é para formar, né? Então, essa discussão ela é histórica. Bom, formar... O que eu devo formar? Ah, antigamente o formar era bom, só dar os conteúdos e pronto, né? A discussão presente não é essa, né? A discussão presente é questionar até os conteúdos. Eles servem? Qual é o sentido formativo que eles têm? Antigamente essa pergunta não era feita, né? Então, e muitas vezes ainda hoje ela não é feita. Eu pergunto ao professor, mas você o professor precisa aprender cálculo 1, 2, 3, 4, por quê? Né? Então, do ponto de vista matemático, porque é matemática, porque sim, porque tem que saber matemática avançada, etc. Ele precisa saber isso, mas por quê? Né? Então, fica patinando aí, né? Muito bem, então. Próxima pergunta.
É uma pergunta minha mesmo, professor, nessa ideia aí, né? Porque a gente percebe justamente isso. O professor vai atuar na escola, né? Na escola básica, e ele está ali na formação, né? E ele recebe esse conteúdo vindo do campo disciplinar matemático, e aí o grande questionamento é como formar esse professor que saiba ensinar, né? Que vai atuar ali na escola. Então, Paulo, hoje, como a gente falou, né, do ponto de vista da formação do professor de matemática, várias concepções convivem, né? A gente, apesar de uma certa unificação da grade curricular e tal, mas cada instituição tem o seu jeito, tem a sua seu peso valorativo para isso, para aquilo e tal. Então, você não tem um consenso estabelecido aí na formação inicial, né? Ela é muito múltipla, muito variada, né? Enfim, e a gente falou, quer dizer, é muito diferente, por exemplo, eu imagino, né? Porque eu não trabalho num departamento assim, mas eu imagino que seja muito diferente quando você tem um departamento de educação matemática, né? Próprio para formar professores, né? Do que, às vezes, uma outra instituição, não que os educadores matemáticos. Depende da instituição. Às vezes, existe instituição que os matemáticos se dão muito bem com os educadores matemáticos, fazem trabalhos conjuntos e tal. Existem essas instituições, mas elas são raras, né? Mas elas existem, né? E isso seria o ideal, né? Seria o ideal esse respeito mútuo, né? Da percepção que são diferentes, são diferentes profissões e tal, né? Mas isso esbarra com outras questões, né? Onde é que o matemático encontra lugar de trabalho hoje, né? Será que todos os matemáticos formados no bacharelado encontram trabalhos como matemáticos? Não, né? Onde é que eles encontram trabalho? No ensino, né? E eles foram formados para o ensino, né? Então, a forma, eles foram formados para o ensino segundo que concepção? Essa concepção disciplinar, muitas vezes, saber muita matemática e tal, né? Mas, bom, né? Então, a gente não tem uma... quer dizer, o caminho sempre é assim, né? Não só para a matemática, mas para todos os outros setores da vida social do país, né? O caminho é sempre esse do diálogo, é sempre esse de botar as coisas em discussão para todos os integrantes que aqui o tema interessa, né? Não ter pressa em assunto que é importante para gerações futuras, então é preciso discutir bastante, chamar entidades, até exaustão, né? A gente fala isso aí muito comumente, né? Eu dou um exemplo, né? Eu vivi fora do país quando fiz doutorado, então eu vim na França, e aí eu presenciei uma discussão ali curricular, numa certa altura, que era os pais estavam reivindicando que os alunos não tivessem aula no meio da semana para, né, para poder, sobretudo os pais dos pequenos, para poder levar o médico, para poder fazer coisas assim, que no fim de semana era complicado e tal. E aí se estabeleceu uma grande discussão no país, né? E eu, vindo de uma outra cultura, né, da cultura brasileira, né, qualquer cultura brasileira nesses termos é assim, vai baixando as leis e tal, os decretos, as coisas, e depois tenta convencer as pessoas daquilo, né? Então, e aí eu vi um negócio diferente ali, né? E a discussão, para mim, ela se arrastava, né? Mais de 2 anos discutindo a mesma coisa, eu falava, meu Deus do céu, ligava a televisão, o programa estava lá discutindo aquilo, né? Ligava não sei o quê, tinha sindicato, ia para a rua, todo mundo participando daquela discussão. E eu assim, pô, mas o cara não consegue... Eu pensando, né? Os caras não conseguem definir, pô, tira um dia ou não tira um dia, né? Ou sim ou não, né? Mas depois você vai percebendo, né, que essa discussão demorada é porque muita gente está envolvida. Pais de aluno, professor, sindicato, universidade, muita gente envolvida, muitos interesses diferentes. Tá precisa discutir até exaustão, né, construir um consenso. Isso é política, no melhor sentido que existe para a palavra política. Né? Construir um consenso. Aí construir o consenso, beleza. O que nós construímos aqui? Construímos esse consenso.
né, que teve a participação de todos os interessados. Beleza, agora vamos sistematizar e virar lei. Quando vira lei, todo mundo já está sabendo. A lei é ponto final, não é ponto inicial. No nosso caso, sempre a lei é ponto de partida, nunca é ponto de chegada. Quando a lei é ponto de chegada, significa foi promovida discussão, né, a exaustão e tal, e a lei se tornou ponto de chegada. Né? Quando a lei é ponto de partida, não sei, em casos excepcionais, evidentemente, né? Mas quando a lei é ponto de partida, aí fica toda essa desculpa. Mas quem fez a lei? Ah, foram só aquele grupo lá que fez. Ah, bom. Aí, então, a nossa tendência qual que é? É desobedecer a lei, porque a gente não se vê presente ali, participante, né? Então, um pouco isso aí. Quer dizer, a resposta que eu posso dar, ela tem esse caráter geral, né? Eles têm esse caráter da gente mudar culturalmente, o que demanda tempo, demanda esforço e tal, né? É isso, não tem solução mágica, né? Esse processo, professor, ele é lento mesmo, né? Por exemplo, eu que trabalhei, para dar uma experiência minha, né? Trabalhei no ensino básico, hoje eu trabalho no ensino superior, né? Eu, hoje eu vejo, né, alguns colegas que trabalham comigo, eles se questionam mesmo, né, a questão, nos próprios MDS, a questão, mas por que que essa disciplina, como é que essa disciplina tem que ser trabalhada, né? Aí, como o senhor falou, né, as tensões, tem que existir as tensões. Essas tensões são uma mola aí para dar um direcionamento, né? E muitas das vezes, eu lembro que às vezes das nossas reuniões, nós não saímos de uma disciplina naquelas discussões, né? Porque não é uma coisa linear, não é uma coisa imediata discutir, né, o que, que se deve ensinar realmente. Então, as coisas realmente elas são demoradas, né? E eu vejo hoje em dia, até como o senhor falou, até o pessoal do campo disciplinar mesmo, ele já tem, né, essa questão de fazer essa reflexão, né, que já é um passo, né, é um movimento de mudança. Veja, Rogério, às vezes boas intenções, veja, a gente podia pensar assim, bom, cada universidade, departamento, podia promover seminários internos, olha, nós vamos discutir no semestre que vem, vamos discutir as disciplinas de cálculo. Vamos discutir em que medida elas contribuem na formação de professores, etc., etc. Né? É claro que você tem posições estabelecidas. Professor que dá aula há 30 anos ali, ou professor que já dá aula ali, que já tem... Né? Ele tem os seus interesses. Qual é o interesse dele? Não quero que se mudar para mim, vai complicar a minha vida. Né? Então, ou se bobear, eu perco até um emprego. Aí, o que, é que eu vou dar aula agora? Né? Decidir que tem que fundir essa aqui... Né? Então, essas coisas são morosas. Por isso, o caminho da formação continuada que as pessoas tomam, né? Ela é dinâmica, propõe lá os programas de formação continuada e vai deixando a formação inicial do lado, né? E aí, professor, uma dessas tensões aí que a gente teve agora foi nessa pandemia, né? Muitos tiveram que entrar nas aulas online sem ao menos ter uma disciplina específica ou saber ligar o computador, ou saber projetar um slide, né? Então, você vê as tensões que eles tiveram frente a um problema, né? Aí, ninguém estava acostumado a pegar o giz e ir lá e demonstrar o teorema na lousa e tal, e pronto, acabou, né? Exatamente, mas essas tensões elas são boas, que elas produzem, né? Produzem consenso, produz ali conhecimento, um saber, né? E ainda tem mais perguntas, vamos ver se ainda temos mais perguntas aí. Professor Marco Denilson, um abraço aí da Universidade Federal do Maranhão. Ele nos diz o seguinte, a pergunta dele: para onde estão caminhando as pesquisas do GEMAT ao tratar dessa base teórica? Qual o legado futuro que teremos e sua importância para a prática atual dos professores que ensinam matemática? Parabéns. Ô, Marco, você botou uma questão complicada aí, né? Você podia facilitar a vida aí, né? Mas legal, são duas questões, né? Para onde estão caminhando as pesquisas do grupo para tratar dessa base teórica, né? Bom, elas estão caminhando, no mínimo, para subsidiar pesquisas atuais, né? Demonstrando, né, esse movimento e essa dinâmica de
de constituição dos saberes, de, né, dos saberes profissionais e tal, né? E acho que essa é, talvez seja uma contribuição importante para as pesquisas atuais, né? É, e a outra questão, perdi aí, do Marcos. Eram duas questões, né? Ah, tá. E o legado futuro que a gente tem para a prática profissional dos professores? Bom, o trabalho que a gente faz é mais um trabalho que destaca, né, dentre muitos trabalhos, né, é mais um trabalho que destaca essa importância de percepção da necessidade de caracterização do saber profissional, de perceber que ele já existiu, já vem existindo, e é preciso, então, formalizá-lo, explicitá-lo, né? E acho que esse caminhar aí de construção cada vez mais nítida da identidade do professor de matemática, do professor de ensino matemática, né? Diferentemente daquela do matemática, acho que essa é uma coisa importante, né? Uma coisa importante. Oh, obrigado aí, João. Mais uma pergunta, Paulo? Yara. Yara Pinheiro, nosso colega do REAMEC, né, suas graças. É, aí ela coloca aqui, isso acaba interferindo também na formação que os alunos recebem quando o ensino é formulado apenas em cima da BNCC, né? Ô, Yara, se fosse em cima da BNCC, bem até que seria bom, viu? Mas no meio dessa chuvarada de tiros para todo lado aí, né? Acho que referência nenhuma se está tendo aí, né? Quer dizer, é uma pena, né, que esses diálogos não se estabeleçam, né? Essas articulações não se estabeleçam, né? Então, eu acho que é uma pena, viu, Yara? É uma pena. Não tenho muita mais coisa para dizer. Professor, eu acho que aquele no livro vermelho, né, o primeiro capítulo, né, quando vocês colocam aquele esquema dos três eixos, né, e que eles, muitas das vezes, parece que eles não se conversam, eles são cada coisa diferente, fica bem claro, né, essa visão da formação do professor, né, aquele eixo lá do Estado, da universidade e da ação do professor. Eu já estou fazendo propaganda do livro vermelho. Cuidado, você fala livro vermelho, fala livro azul. Livro vermelho, o povo vai começar a pensar que é o livro do Mao Tse-Tung. Porque como nós nos referimos lá na reunião do GEMAT, né? O vermelho, o livro azul, né? Acho que apareceu até outra conotação ali. Próxima pergunta, Paulo. Como os saberes dos professores escolares contribuem para a elaboração desses saberes a ensinar e para ensinar? Ô, Gilberto, excelente questão também, né, Gilberto? Na verdade, essa pergunta, Gilberto, é claro, em outros termos, mas ela foi formulada desde a criação da Comissão Internacional do Ensino de Matemática, lá em 1908, né, quando o matemático Felix Klein foi o presidente da comissão. Então, ele, até antes disso, né, ele escreveu um livro, né, ele escreveu um livro, acho que estava até aqui, eu estava até olhando ele aí, esse livro foi traduzido para o português, mas não está mais aqui. Mas o livro é intitulado A Matemática Elementar do Ponto de Vista Superior, né? Então, ele pregava desde finais do século XIX a necessidade da articulação entre a matemática do ensino superior e a matemática do ensino elementar, né? Porque ele já notava que desde o século XIX, finais do século XIX, ele fala isso, né? Que ele
o professor fazia matemática, depois ia para a escola e via que a coisa era outra, né? Ou, em outras palavras, que a matemática era outra, né? Então, ele escreveu esses livros aí, importantes, né? Escreveu aritmética, álgebra e tal, escreveu esses livros com essa finalidade, de discutir como é que poderiam se articular a matemática elementar com a matemática superior. Essa é uma diretiva seguida até hoje pela Sociedade Brasileira de Matemática, né? A Sociedade Brasileira de Matemática tem o tal projeto Félix Klein, que segue essa diretiva. É uma maneira de entender que a matemática da escola ela é uma forma elementarizada da matemática superior. Mas, quando a gente trabalha na escola com a chamada cultura escolar, quando a gente vai vendo como é que a matemática vai mudando no âmbito da escola, das experiências dos professores, do acúmulo dessas experiências, a gente vai vendo que a maneira de elementarizar essa matemática não é a forma como a matemática superior faz, né? Então, a gente coloca em xeque a proposta do Klein, né, em tempos atuais, né? A gente da educação matemática, né? Então, essa contribuição do cotidiano escolar, das experiências dos professores, dos trabalhos dos professores, ela contribui muito na caracterização dessas matemáticas, né? Agora, é preciso ter pesquisa, né? Pesquisa junto aos professores que vá sistematizar, formalizar esses trabalhos que os professores realizam, né? O professor em si mesmo, ele não sistematiza, ele trabalha. A tarefa docente é fazer a sua aula funcionar, usar expedientes que ele acredita que com os quais os alunos aprendem e tal, né? E os pesquisadores que trabalham com os professores têm essa tarefa de sistematizar esses resultados, trazendo para essa sistematização esses conhecimentos que eram dos professores, transformando em saberes que possam, então, circular para além daquele meio escolar, para além daquela sala de aula, daquele professor, mas para outras salas de aula, para outros ambientes escolares e tal, né? Então, na verdade, o cotidiano escolar é verdadeiro laboratório da produção de conhecimentos, que precisamos estar atentos, né? Obrigado a você, Gilberto. O áudio do Paulo está desligado, né? Desculpa aí. Eu estou falando, professor, que a gente percebe que há uma articulação, né, entre o saber a ensinar e o saber para ensinar, assim como a matemática a ensinar e para ensinar. E a grande questão, né, é como a gente vai se apropriar dessa articulação, desse saber, né? Então, esse movimento histórico, né, da educação matemática é fundamental para que a gente mergulhe, né, nessa vertente, nesse que o grupo tem estudado, né, para que ele possamos, assim, ter essa compreensão e essa apropriação desse saber que a gente vê que está consolidando e já foi sistematizado nesse período, principalmente aí com o surgimento da Sociedade Brasileira em Educação Matemática na década de 80. Acho que tinha uma pergunta da Yara aí, né? Antes de fazer a pergunta da Yara, só complementar, né, professor? Assim, para o futuro professor, né, professorando, que é um termo que se usa muito, essa importância de estudar a história da educação matemática, né? Porque ele vai se apropriar de muitos termos, muitos conhecimentos que vão ajudá-lo na sua profissão, né? Eu acho que um dos principais é ele tomar consciência do que é a profissão docente, né? Porque eu, quando estava de fora, eu tinha uma leitura muito, muito especial da coisa. A partir dessas leituras que nós fazemos no doutorado, no GEMAD, né, a gente vê como é, que se institui realmente uma profissão, né? E a gente vai entrando na profissão docente e na profissão do professor de matemática. Então, eu acho isso, hoje, né, eu vejo, tenho a minha visão, eu vejo de fundamental importância
para aquele profissional que vai atuar na docência, ele ter essa consciência do que é a profissão docente. Que eu acho mais ou menos o que que a Yara vem colocar na pergunta dela, que é a próxima pergunta. É, professor, o que o senhor diria para os professores que estão se formando, os professores do futuro que irão ensinar matemática para a geração Z, dado a geração imediatistas? É, o Yara, eu acho que o Rogério deu uma boa resposta para a sua pergunta, né? Quer dizer, essa construção da consciência de que, do que é essa profissão, né? É, enfim, e quanto mais ciência do que é essa profissão, em que termos ela se explicita por um determinado saber, por uma determinada condição profissional, por uma determinada dinâmica de vida, por determinados horários, por determinadas tarefas, enfim. Aquele que está se formando, professor, ele precisa, de alguma maneira, né, buscar ter essa compreensão, né, para ele não se, digamos assim, não pensar em outras coisas que não tenham centro na realidade concreta da profissão, né? Então, eu vou pegar um outro exemplo, saindo da matemática, né? É um exemplo de muitos garotos e garotas que vão fazer medicina, então, imbuídos porque querem fazer medicina e tal, a mais concorrida das carreiras, não sei o quê, porque vão ficar ricos, porque vão ganhar... Né? Mas eles... muitas vezes não tem a menor noção do que significa ser médico, né? Das atribuições, da profissão, né? Então, você, enfim, a pior coisa que tem, ou uma das piores coisas que tem, é você passar uma vida inteira se formando, né? Grande parte da sua juventude e tudo, e depois descobrir que, não era isso que eu queria, eu pensei que era assado, pensei que era só contratar uma secretária e ela ficar cobrando a consulta e tal, né? Não sabia que eu tinha que varar a noite em hospital, que eu tinha que... Né? Enfim, não sabia que eu tinha que dar não sei quantas aulas, né? Não sabia que eu não ia ficar rico sendo professor, né? Eu pensei que... Enfim, pé na realidade, né? E ciência do que é a profissão e tal, e com isso acho que muitas coisas ficam resolvidas, né? E se parte para a busca de uma formação e tal, consciente do que é a profissão, né? Mesmo ainda em formação, né? Professor Wagner, e essa reflexão que o senhor traz aí na sua resposta, a gente vê muitas pessoas, né, que deixam, formam numa área como o senhor citou e vai para uma outra área depois. Não é isso que eu queria. E o que dizer, então, dos alunos que estão na formação inicial, fazendo licenciatura, e quando a gente questiona, vai atuar como professor? Não, professor, eu não quero. Aí, lá na frente, termina a graduação, tem um concurso para professor, eles estão na lista lá para fazer concurso para professor. Ou seja... não incorporaram que eles estão ali numa formação inicial, estão sendo preparados e formados para atuarem na docência, na escola, não internalizam essa identidade durante a formação inicial, mas depois atuam como professor. Né? Então, a gente percebe... Essa é uma tarefa que a gente tem como formador, né? Porque a gente sabe, né, Paulo, que a profissão docente ela não tem status social reconhecido, né? Então, piadinhas mil e tal, mas a gente sabe que socialmente a profissão de professor ela é pouco reconhecida, né? Então, frente a outras profissões, né? Vai ser médico, vai ser advogado, vai ser engenheiro, vai ser professor, vai ser professor, né? Então, o reconhecimento social ele é muito baixo dessa profissão, a ponto disso mascarar muitas vezes. As pessoas falam o que você acha, sou matemático, né? Prefere dizer que é matemático do que dizer que é professor de matemática. Prefere dizer que é químico do que é professor de química, né?
E isso tem muito a ver também com essa questão do reconhecimento social, né? Então, estou em plena juventude e tal, eu vou falar que eu estou... sou professor. Ih, professor, você vai ganhar pouco. Ih, você não vai, né? Não vai ser empreendedor, não vai montar uma indústria, não vai, né? Então, mas tem um outro lado também, né? Muitos graduandos, eles entram com a perspectiva de que, bom, eu vou garantir pelo menos um emprego e depois eu vou fazer o que eu quero, né? Aí é o bico, né? Ser professor vira um bico, né? Não é isso? Quer dizer, eu vou ficar aqui, pelo menos vou garantir aqui, depois eu vou, né? Isso acontece com profissões de baixo reconhecimento social, que é o caso da profissão docente, né? Então, as pessoas se eximem de falar isso, mas querem garantir alguma coisa por força de... Né? É claro que é o que você falou, é incoerente, né? Então, por que você não vai estudar aquilo que você quer fazer? Né? Por que você vem fazer licenciatura? Né? Então, mas tem a ver também com a formação anterior, com um pouco de esclarecimento, daí que a gente está falando que o papel do formador ele é importante também aí, né? Essa questão de trazer a realidade da profissão para a sala de aula e tal, né? E isso muitas vezes é escamoteado, né? Um cara que fica só trabalhando na formação de professores de matemática, no conteúdo pelo conteúdo, não conversa, não dialoga, não faz pontes com o estabelecimento do trabalho profissional do professor e aquilo que ele está ensinando pro graduando, né? Não quer saber nem nada de falar sobre docência. Se vê o pleno matemático dando aula de equações diferenciais. Não, esse cara não está contribuindo para a formação. Não tem jeito, ele não tá exercendo o papel dele de formador. Não está, né? Então, essa é uma questão, né? O Matsunaga falou bem, né? Então, tem sala de professor, tem sala das lamentações, né? Os licenciados só reclamam da profissão, né? É uma pena, né? Mas, viu, Matsunaga, há uma luz no fim do túnel, né? Tem muita gente que batalha pela profissão, né? Tem muita gente boa aí, a gente tem que cada vez mais valorizar essa gente boa, né? Participar, né? Veja, nós estamos aí à noite, aí, muita gente aí escutando coisas, participando, né? Num evento, né? Então, esse pessoal aí é um pessoal que vai, né? Que está afim, que vai para frente, né? Mas vamos caminhar para o nosso final, né? Tá muito boa a palestra, não é? Excelente o diálogo. A gente poderia passar aqui várias horas, né, professor? E eu vou aqui fazer alguns agradecimentos, né? Agradecer também, eu vi aí no chat o professor Davi lá da Santa Catarina, o professor Marco Denilson, a professora Denise, a Gisele e outros gematianos que tiveram presente aí, o professor Matsunaga, lá do campus Tarauacá, e outros professores aí também participando, licenciando. Então, a gente está muito feliz e agradece imensamente a todos vocês pela paciência em nos ouvir. Também ouvi aqui o professor Wagner, excelente, que colocou na sua agenda aí essa oportunidade para estar conosco, né? Então, eu quero aqui fazer alguns agradecimentos, no primeiro ao professor Wagner Valente, ao Rogério, né, colega de doutorado, eu e ele somos orientando o professor Wagner, e a gente também agradece aqui em especial pela colaboração e na construção da nossa tese. Agradecer ao professor Marlon, diretor de pesquisa, agradecer também ao professor Jefferson Diniz, que é o nosso pró-reitor de pesquisa do IFAC, agradecer ao professor Gilberto, que é o diretor da ISBEM Regional Acre, agradecer ao Mário, né, que é todo o suporte técnico aí dele, inscrição, certificação, então ele tem colaborado muito com o nosso grupo aí nesse evento. Muito obrigado, Mário. Agradecer à professora Elizabeth, ao André também, que eles nos ajudaram aí na comissão organizadora de mais um evento do grupo de pesquisa, ao Rogério também. Agradecer a todos os demais membros do grupo de pesquisa, ForProSim. Agradecer também à reitora do IFAC, que, em virtude de um outro evento, não pôde estar presente aqui
conosco, mas receba também o nosso abraço. Agradecer ao coordenador do NAPNE, que é o John, que colocou aí dois servidores, a Denise e a Silvia, muito obrigado pela tradução, pelo intérprete, né, aí neste evento, muito obrigado mesmo. Enfim, a gente vai passar agora, agradecer a todos que participaram aí, dos grupos também, professor Mourani, um abraço, professor Uiara, e os demais membros do FOPROCIN aí, são muitos, que a gente pode até ter cometido aqui alguma incoerência e não lembrar. Eu vou passar a palavra para as considerações finais do Rogério e depois do professor Wagner. Rogério? Está desligado o teu microfone. Desculpa, ele tinha desligado. Agradecer ao teu convite, aos colegas do IFAC, né, pela participação, pelo convite para participar dessa palestra, né, uma palestra dessa que a gente vem como membro, mas a gente vem mais como um aluno para a gente aprender, e é sempre bom escutar, né, o professor Wagner, que tem muito conhecimento, que tem muito a oferecer, né, a nos oferecer nessa questão da formação do professor. Né, e dizer que essa área da educação, essa área da história da educação matemática, é uma área muito rica, né? Eu sempre falo, nós pretendemos realmente dar prosseguimento aqui da nossa região, né? Falo que a nossa pesquisa, além de ser inédita nesse sentido, de trabalhando com a história da educação, é mais inédita nesse sentido, desse objeto de estudo, que é o saber profissional, né? Que muitas das vezes, né, Paulo, a gente fala, a gente pensa que está entendendo, aí volta para não é, mas Paulo, não é bem isso, então bora ler de novo. Então esse movimento é bem interessante, né, e a gente está realmente se apropriando de muitos desses conhecimentos, né, e agradecer assim, principalmente sempre a boa vontade do professor Wagner Valente, né, que tem muito realmente a oferecer à pesquisa brasileira ainda. Professor Wagner, suas considerações finais. Bom, minha fala é, evidentemente, de agradecimento. Agradecer a oportunidade aí, Paulo, Rogério, né? Essa possibilidade de diálogo e de discussão dos trabalhos e tal, ela é muito interessante, né? E eu agradeço muito pela possibilidade de a gente estar debatendo as ideias que a gente vem desenvolvendo aí. E, repito, elas são trabalhos de grupo, né? Estou aqui como representante de grupo, né? Muita gente trabalhando em torno dessas ideias e tudo, né? E eu agradeço pela oportunidade, parabenizo também vocês pela realização do evento, pela acolhida, né? Generosidade, agradecimentos. Muito obrigado, me coloco à disposição no que eu puder ajudar e contribuir, né? Convido também a entrarem no site, lá tem materiais lá que podem ser baixados caso haja interesse, né, gratuitamente, né, e vamos prosseguir aí nessa jornada, né, dias melhores virão, né. Muito bem, né, também eu quero aqui mandar um abraço, né, Paulo, esperamos que o próximo seja presencial aí no Acre, né. Pois é, exatamente, vamos torcer para que ano que vem a gente consiga trazer o professor Wagner aqui, o Rogério, e fazer um evento aí presencial no IFAC e na UFAC, juntando todo mundo aqui do Acre. Quero também aqui mandar um abraço para a professora Mara Riquelma, que também é uma colaboradora, está aí com os alunos pibidianos aí da licenciatura. Muito obrigado também pelo apoio, colaboração neste evento, né? Agradecer também a todos mesmo que participaram. Eu quero pedir para você que não é inscrito ainda no canal, se inscreva no nosso canal aí, tem outros vídeos, outras palestras, ative o sino de notificação que você vai receber aí quando tiver novos eventos. Então, nós iremos encerrar aqui, só um lembrete aí, os certificados, né, estão liberados ainda hoje, né, mais uma vez, muito obrigado mesmo, Mário. Não sei se as intérpretes queriam também fazer uma consideração final em Libras ou usando
A voz, não? Obrigado. Então, nós vamos declarar encerrado aqui o nosso evento e, mais uma vez, agradecemos a todos mesmo e declaramos encerrado este evento. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau, obrigado.